pra ver o do Arlilson. O Arlilson, ele soltou esse aqui, ó. Primeiro highlight no iPhone 13 Pro Max. Eita porra! 13 Pro Max na mão do homem, hein? Tá aqui que eu não vi o início. Não, Arlilson joga pra caralho. Quebrou um. Ó. Nossa. Eu queria jogar no iPhone 13 Pro Max só pra ver como que é, velho. Pô, deve ser uma delicinha, né? Jogar o jogo a 90 FPS, velho. Preto Fosco mandou um real. Pois sim, enquanto você está fazendo live, sua mina está sentando em outro. Não, aí não. Tá maluco, cara. Erradíssimo. Quebra ele, Arlilson. Quebra ele, Arlilson. Quebrado. Nossa, no cu, cara. Toma. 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 Caralho. Cara, o Marlis é um menino que eu adotaria fácil, velho. Essa foi a que ele ganhou. Ele é muito forte, esse moleque, mano. Se depender de mim, esse moleque aqui, ele vai pra algum time legal daqui a um tempo. Eu postei um vídeo dele no corte já, né? Não, Team Souls não, mano. Meu bagulho hoje é mais ajudar a molecada a ir pra um time do que montar um time, tá ligado? Montar não é mais minha vibe, mano. Beleza, ele quebrou, cara. Ele tá na Sky. Ah, vamos, vamos. Porra. Tá aí. Arlius, primeiro no 13 Pro Max. Gosto dele, velho. Gosto da gameplay desse moleque. O moleque aqui vai quebrar, tá?